pessoal, tudo bom com vocês? Meus amores, hoje é feriado e eu vou levar vocês para passear comigo. Estamos aqui em um shopping próximo à minha casa, que fica mais ou menos 30, 40 minutos da minha casa. E temos o Texas de Brasil. Fizemos reserva aqui nesse restaurante, restaurante brasileiro, é o Brazilian Steakhouse. E depois eu vou passear um pouquinho com vocês aqui nesse shopping, mostrando algumas lojas, algumas coisas para vocês, porque eu também estou precisando fazer umas comprinhas de roupa para gravado, nua e crua. Gente, o bacana é que aqui está muito frio, né? As pessoas estão me olhando um pouquinho e muita gente vem caminhar no shopping, não é bacana e diferente? Pois é, não dá para caminhar lá fora, então as pessoas vêm com roupa de fazer ginástica e caminham no shopping. Agora vamos lá começar o nosso passeio. E o marido desceu para levar o molde da raposinha, né, da raposa, porta-tesoura, para escanear aqui na FedEx. Eu não desci, porque eu tô com muita enxaqueca. Meu Deus, eu tô com muita dor de cabeça. Eu parei de tomar Coca-Cola, mesmo sendo a Coca-Cola Diet, eu parei já fazem 10 dias. E de lá para cá, gente, é só enxaqueca, só enxaqueca, só enxaqueca. Tô com essa parte aqui da cabeça doendo aqui no pescoço, tô um pouquinho torcicolo também. Mas eu fiz umas comprinhas, depois lá do almoço, né? Porque mulher assim, né? Mesmo com enxaqueca, mesmo com dor de cabeça, gente, sempre passa no shopping, aproveita para fazer um pouquinho, umas comprinhas, né? E eu falei pro marido: marido, quando a gente terminar de almoçar aqui, vamos dar uma volta no shopping, que eu tô precisando de comprar umas coisas. Gente, eu terminei de falar e ele me falou que recebeu um e-mail do trabalho dizendo que ele ia precisar fazer não sei o que às 4 horas da tarde. E ele falou que eu tinha 30 minutos para andar no shopping. Como é que a pessoa anda no shopping em 30 minutos? Só se for de jatinho, né? Mas mesmo assim, eu ainda dei uma enrolada lá e consegui ir em duas lojas que eu tava querendo comprar uma blusinha assim mais fresquinha para gravar dentro de casa, né? Para gravar os passo a passo e para comprar delineador dos olhos. Eu passei na MAC. Eu vou mostrar para vocês quando eu chegar em casa. Eu vou mostrar minhas comprinhas todinha para você, ok? Para terminar o passeio, eu vou mostrar a vocês as minhas comprinhas. Foram bem poucas mesmo, porque foi um passeio bem rápido, como eu falei para vocês. O marido precisava voltar para casa mais cedo, porque ele precisava consertar sei lá o que no trabalho. Aí eu passei na MAC, e muitas de vocês que vêm aqui nos Estados Unidos sempre vão lá para comprar os produtinhos, porque o preço aqui é muito bom. Eu comprei um batom pink. Eu vou deixar o nome dele, o link com o link onde você pode comprar, onde você pode entrar lá e comprar também. Eu não experimentei ainda esse batom na boca. Eu coloquei esse na mão e vi que a cor é bem bonita. Não sei se vai dar pra vocês verem aqui na minha mão. E comprei lá também
algo super bacana que eu não saio de casa sem isso. É o delineador, gente. O delineador líquido para os olhos, né? Claro. Eu comprei esse aqui. Eu vou deixar também o link para você saber onde eu comprei. E se você quiser, você também compra lá. Aí eu passei nessa loja que é de roupa. Eu acho que essa loja, ela começou a abrir aqui, pelo menos na região que eu moro, de 2 para 3 anos. Antes eu não lembro de ver. Os preços são bem em conta também, como a Forever 21 e a H&M. Eu comprei essa jaquetinha. Eu adoro jaquetinha jeans, gente. Gosto demais. Eu paguei nessa jaquetinha, foi até um pouco salgadinha, mas eu gostei da cor do jeans dela. Foi 29, 29,50. De qualquer forma, preço bom, né, também. Aí, deixa eu ver o que eu comprei mais. Lá tava, a loja toda tava assim meio verde com, bem Brasil, tava verde com é amarelo. Ó, comprei essa camisa. Eu adoro camisa de botão e que seja o tecido assim bem fininho, porque tanto dá para usar agora no inverno. É verdade que dá, porque você joga aqui um cachecol, joga é aqui ele chama, é tipo uma jaquetinha aqui também por cima e dá para usar e você vai usar também na primavera, verão, sempre. Comprei essa cor. Ela é um verde água. Comprei outro verde bem Brasil. Esse aqui é super Brasil mesmo, porque é verde com amarelo. Na parte de cima, nessa parte amarela, ela é transparente, né? E aqui é uma malha. Eu acho que vai ficar super bacana. Eu comprei um colar pra usar com essa blusa. Comprei lá. Eu acho que vai dar ainda mais vida a minha blusa. Ó. Nesse colar eu paguei 12,99. Ele é todo colorido. E eu comprei esse conjuntinho assim, pensando em gravar. Peças para gravar. Eu acho que eu só comprei isso mesmo. Acho que eu tenho comprado mais uma blusa, não comprei não. Eu não falei o valor dessa camisa, né? Ela foi 18,50. Nossa, foram só isso mesmo, as comprinhas de hoje. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, você curte o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal. E se você gostou muito, você chama o pai, chama a mãe, chama a irmã, você compartilha lá na sua fanpage, compartilha aqui também no YouTube, que eu vou amar e vou agradecer demais. Um beijo grande e fiquem com Deus.